O fomento à cultura é fundamental para democratizar o acesso aos bens culturais e gerar oportunidades aos trabalhadores do setor. Mas é preciso também criar e manter a infraestrutura necessária para essas atividades. Com esse objetivo, o governo federal lançou o programa Territórios da Cultura para atender áreas periféricas em parceria com estados e municípios. Sobre essa iniciativa, eu conversei mais cedo com a subsecretária de Espaços e Equipamentos Culturais, Cecília Gomes de Sá. Veja como foi. Cecília Gomes de Sá, muito obrigado pela sua presença no Brasil em Dia. Seja bem-vinda. Obrigada. Boa noite. Boa noite. E a gente vai começar essa nossa conversa, né, sobre o programa Territórios da Cultura. Eu gostaria, antes de mais nada, que você falasse quais são as modalidades do programa, a que públicos essas modalidades se destinam e qual a forma de adesão. O Territórios da Cultura, ele é uma rede de equipamentos culturais que a gente está implementando agora, um programa com três modalidades. E a gente costuma dizer que, para fazer uma analogia com o SUS, né? O SUS, ele tem os hospitais, as UBSs, os centros de especialidade, e nos equipamentos culturais também vamos ter diversas funções dos equipamentos. Tem as bibliotecas parque, que são os grandes equipamentos nas periferias urbanas e que seriam como um centro de especialidades, de aprimoramento e de que tem um foco na leitura, né, para ampliação do repertório crítico e cultural. Os CEUs da cultura são pequenos centros culturais para atuar assim numa entrada, para um primeiro contato com as artes, com a cultura, e que tem uma participação na sua estrutura. E o terceiro é o MoveCel, que são equipamentos itinerantes e que vão atuar como uma retroalimentação entre as áreas rurais e os centros. Então, e são assim, equipados com bibliotecas, com estúdio de gravação, cinema, etc. Em unidades móveis que vão ao encontro das comunidades, né? Exatamente. Vamos tentar detalhar um pouquinho, então, cada uma dessas modalidades. Claro. Bibliotecas parque, né, nas periferias das capitais, acho que esse é o foco, né? Me chamou a atenção essa característica, né, de ter uma arquitetura qualificada e um amplo acervo, esse foco em desenvolver a leitura crítica. Aí eu te pergunto, né, para essa juventude, principalmente das periferias, das grandes cidades, como é que o livro pode se tornar uma alternativa de lazer a ponto de competir com o lazer oferecido pelos shopping centers, por exemplo? Eu acho que o espaço tem tudo a ver com essa atratividade, porque assim, existem dois modelos de biblioteca. A anglo-saxã, ela é focada num centro de documentação, naquele lugar silencioso onde as pessoas vão para estudar. Esse é o grande, é o que a gente tem no nosso imaginário. E o modelo europeu, francês, enxerga a biblioteca como um centro cultural, como um espaço de socialização. Então, os espaços de comunitários, de convívio, eles são maiores. É nesse aspecto que a gente quer se fundar na Biblioteca Parque. Por isso que elas estão sendo chamadas de bibliotecas vivas, é isso? Exatamente, é um espaço para socialização, acima de tudo, para ampliação do repertório, para conhecimento e para contato com as outras pessoas. Por isso que a gente fala que compete com o shopping, no sentido de agregar, de estar ali encontrando outras pessoas. Sem que o livro, ou a leitura, mais especificamente, perca a centralidade desse processo, né? Quer dizer, a leitura tem que entrar na vida da criança, do adolescente, do jovem, mas de uma forma prazerosa, então. Exatamente, não é só o didático, né? É o livro como prazer, como lazer, como possibilidade de abertura para o mundo, né? E são formas de leitura desse mundo. O livro pode estar associado não é só a uma alta literatura, mas como você aprende uma receita, como você investiga assuntos interessantes que te atraem, né? É nesse sentido de buscar esses lugares de compartilhamento. Dá para a gente imaginar nessas bibliotecas parque aí várias atividades como contação de histórias, como gincanas, formas até de interpretação da leitura,
Coisas assim são previstas. Claro, claro. Podem ser colocadas num projeto, por exemplo, para um interessado que queira buscar esse recurso para o seu município. Com certeza. E elas são integradas com outras áreas, né? Tem teatro, tem cinema, então são espaços culturais com um foco no livro. Muito bem. Falando agora um pouquinho dos Céus da Cultura, que é uma, são já uma experiência bem sucedida no país, né? Mas que vem com uma proposta um pouco diferente, né? Neste programa, queria que você detalhasse isso para a gente. Os Céus da Cultura, eu acho que é um xodozinho do Territórios da Cultura, porque é um programa que já existia, que tem uma eficácia grande como diminuição de violência, de integração do território. E agora a gente está com um avanço que é uma participação desde o processo do projeto. Então, assim, ele funciona mais ou menos como se fosse um Lego, que você tem peças e essas peças são as funcionalidades. Então, facilita na construção, ele é modular, mas também permite a participação da comunidade, que vai escolher qual dessas funcionalidades vai haver no seu território, de acordo com a potência e a carência de cada lugar. Então, ele pode escolher se vai ter uma cozinha comunitária, se vai ter um cine-teatro, se vai ter um estúdio, e compondo formalmente, inclusive, esse espaço, trazendo, então, um pertencimento maior desde o princípio da criação desse espaço. Pertencimento. Eu quero aproveitar essa palavra-chave que você usou para a gente comentar aqui o Movicel. São aí os equipamentos itinerantes, né? Eu queria saber como que isso vai funcionar e de que forma isso vai criar aquele hábito de vivência cultural. E vai haver alguma estratégia para que a comunidade conheça e valorize e queira isso de uma forma contínua? A primeira estratégia é que esses equipamentos, eles não só passem por aquele território, mas eles criam um itinerário fixo, né? Exatamente como você estava falando. Ele tem que passar, cada uma dessas vans vai alcançar ali mais ou menos 10 localidades, e essas localidades vão receber esse Movicel, esse mesmo Movicel, a cada semana ou a cada 15 dias. E paralelo a isso, ele vai estar integrado a um outro programa que nós estamos desenvolvendo lá no Ministério da Cultura, que é o dos agentes territoriais. Esses agentes territoriais vão atuar lá na ponta, nos territórios, nos municípios, ativando e convidando, né, essa comunidade a usufruir desses equipamentos ali como uma oportunidade de expansão das suas experiências culturais. Tá certo. Cecília, esse é um programa para ser realizado de forma integrada, né, com governos municipais, estaduais. Editais já estão aí em andamento, né? Mas o caminho mais fácil para se obter informações é o site do Ministério da Cultura ou é procurar o município? O que que você recomenda? O melhor é procurar o site do Ministério da Cultura para ter mais informações. Mas esses dois programas, os CELS e os MOVICELS, que estão abertos agora esse ano, eles vão atuar com os estados, né? Os estados é que são os proponentes para receber. No caso do Movicel, ainda os municípios podem receber também, mas os Céus da Cultura vinculados ao PAC, os proponentes são os estados e o Distrito Federal. Tá certo. Cecília Gomes de Sá, subsecretária de Espaços e Equipamentos Culturais, muitíssimo obrigado pela sua entrevista ao Brasil em Dia. Obrigada a vocês. Boa noite.